Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Meu nome é Jane Brito, sou maquiadora e eu vim aqui hoje ensinar para vocês o passo a passo da maquiagem inspirada na mística do X-Men. Isso mesmo, se você curte aí a série X-Men, você não pode perder o passo a passo dessa make. Espero que vocês gostem, dê o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma diquinha que a gente vai deixar aqui para vocês. Um mega beijo. Amores, para começar, eu vou deixar aqui para vocês a listinha de material que vocês vão precisar para fazer essa maquiagem. Já digo para vocês que eu customizei tudo dessa maquiagem. É uma maquiagem muito fácil de fazer e eu tenho certeza que se vocês tiverem um pouco de paciência e persistência, vocês vão conseguir replicar essa make. E se vocês replicarem essa make, me marquem no canal de vocês ou no Insta para que eu possa lá curtir a tua maquiagem. Vou precisar de filó azul royal, que é a cor, né, mestra aí da nossa maquiagem da Mística. Vocês vão precisar de tinta azul e tinta branca. Eu vou indicar para vocês essa marquinha aqui, tá, gente? Que é uma marca profissional. Vocês encontram no Mercado Livre. Ela tá na faixa de R$ 35. Vocês vão precisar de um pó translúcido para selar a maquiagem. Eu indico para vocês também da mesma marca. Vamos precisar de sombra azul, pode ser da marca que vocês tiverem. Pigmento, cola de tecido, cílios postiços e cola de cílios. Para aprender a fazer essa make. Amores, para a gente não precisar de pintar todo o corpo, que dá muito trabalho e também gasta muito material, a gente vai customizar uma blusa azul royal, da mesma cor da tinta que nós vamos usar no rosto. E eu utilizei a mesma cola que eu utilizei para poder fazer os detalhes das peças do rosto, para poder fazer os detalhes da peça do corpo. Amores, o segredo da maquiagem, tanto ela uma maquiagem social quanto uma maquiagem artística, é que você tenha paciência, persistência e que você treine para poder adquirir uma performance mais eficaz e satisfatória. Muita gente desiste na metade do caminho por achar que não está conseguindo ter um resultado assim tão satisfatório. Mas você não deve desistir, gente. A maquiagem é algo que a gente deve treinar bastante, está sempre surgindo técnica nova. Aproveita aí para vocês pegarem as suas primas, suas amigas, para você treinar muito. E com certeza, gente, com muito treino, você será capacitado para poder fazer qualquer tipo de maquiagem. Basta simplesmente você confiar em si mesmo e colocar a mãozinha para treinar. Eu gosto de começar as minhas produções de maquiagem artística, gente, pelos olhos, tá? Porque eu acho que fica mais fácil de trabalhar os olhos com a pele sem o produto, porque corre menos risco de você manchar a tua maquiagem ou de você borrar a tua maquiagem, a tua pele. Para tirar a maquiagem, a aguinha micelar da L'Oréal. Gente, gosto muito dessa água micelar, porque ela é uma água micelar que tira a maquiagem à prova d'água e ela tem um óleozinho que facilita na remoção da maquiagem. Então, eu indico para vocês a aguinha de micelar da L'Oréal. Os primeiros passinhos da maquiagem artística seguem os mesmos ritos de uma maquiagem social. Isso mesmo, a gente precisa de limpeza de pele, a gente precisa de hidratar essa pele para receber bem os produtos que nós vamos utilizar. Com a pele limpa, agora a gente vai passar para a hidratação. Eles vão indicar para vocês aí que já passaram dos 30 anos que utilizem creme já para fortalecer a pele e ajudar na renovação celular. Esse creminho da Niva, ele é um creminho anti-sinais muito bom. O creminho a gente passa ele fazendo uma massagenzinha para que toda a hidratação penetre os poros. Temos que hidratar também, gente, a pálpebra, tá? Para poder receber a sombra. Com a nossa pele já hidratada, agora nós vamos começar o passo dessa maquiagem
pelos olhos. Gosto muito desse corretivo da Tracta, porque ele é um corretivo que ele tem uma consistência melhor e ele também contém hidratante. Eu vou utilizar o próprio aplicador, mas se vocês não tiverem facilidade, vocês podem utilizar o pincel da preferência de vocês. Nós vamos precisar de utilizar agora uma esponjinha umedecida, tá, gente? Ela não pode ser encharcada, tem que estar umedecida para que a gente possa espalhar o produto sobre a pálpebra. Thank you.